pessoal. Segura um pouquinho aí, maestro. Bem baixinho. Ok. Gente, então, continuando. Não para não, hein? Ok. Então, gostaria de agradecer a presença de vocês. Ok? Muito obrigado. Gostaria de agradecer aos músicos. O Geliel. Também gostaria de agradecer mais uma vez aos músicos que participaram aqui com a gente, os amigos. E também temos amigos nossos aí, músicos, pessoal legal aí, o Boi, o grande Boi tá aí com a gente ali, ó. Nosso brother, Emerson, o Macarrão. E as famílias, os filhos aí, minha esposa. Gente, é o seguinte, eu gostaria de agradecer. Eu estou com o meu agradecimento ali, então espero que vocês entendam a minha improvisação hoje, ok? Como isso aqui é jazz, então a gente vai também improvisar o agradecimento. Então nós tivemos pessoas, empresas envolvidas e eu acredito que vocês já viram. E meu muito obrigado a todas as empresas que nos patrocinaram, que nos apoiaram. E nossas famílias, então, como eu estava dizendo, nossos amigos e todos vocês aí. Muito obrigado, então, seguindo aqui com o Cantalupe e até a próxima, se Deus quiser. E a Deus toda honra e toda glória. Gracias.